Bem-vindos a um novo vídeo. Agora é 9 horas da manhã, já tomei banho, já tô pronto pro café da manhã, que é a primeira atração da Turquia, é o café da manhã do hotel. E depois eu visitei a cidade por áreas, né? Dividi em mais ou menos 4 áreas, porque eu vou visitar 4 dias inteiros. Visitei a área do hotel, aí hoje eu vou visitar a área norte, amanhã eu vou pro lado asiático da Turquia, né? E aí no outro dia eu vejo outro lugar pra visitar, porque eu não lembro todas as áreas ainda. Mas vou pro café da manhã agora e vejo vocês lá no café. Eu como um pouquinho de cada, mas na verdade depois eu repito tudo e acaba sendo muito. Comi. Ui, eu subi de escada pra queimar as calorias. Bom, agora arrumando as coisas pra sair. O que falta? Saí do hotel, andei 5 minutos e percebi que eu não tava com carregador, powerbank. E não tem como sobreviver sem um, né? O celular descarrega toda hora. Agora eu tô voltando de novo pro hotel pra pegar o carregador. Não sei se eu vou conseguir tirar uma foto aqui nessa... Esqueci o nome agora. Não é uma ponte, esqueci. Consigo. Nesse lado é melhor de tirar foto. E o sol hoje tá bom. Cadê o sol? Cadê? Esse solzinho tá perfeito pra tirar foto. Vai durar até 1 da tarde, agora é 10. Vou aproveitar pra tirar foto nesse sol, né? Mas não tá fazendo frio, eu trouxe esse casaco, né? Porque talvez à tarde faça sol. A 11ª mosquita daqui. Tem muitas, eu não vou entrar nessa mosquita porque não tô afim. E aqui também não é um lugar bom de tirar foto porque tá cheio de sombra. Então vou só mostrar aqui rapidinho. Aí sempre eu mostro minha mão na mosquita. E é isso. Ai meu Deus, eu não queria atravessar a ponte, mas não tem outro caminho, olha. É obrigatório atravessar pra chegar. Não tem como atravessar a pista, na verdade. Eu quero atravessar pra esse lado, cadê meu... Eu quero atravessar pra esse lado de cá. O ônibus acabou de passar. Ainda tentei correr um pouquinho, mas não deu tempo. Aqui tá falando que passa em alguns minutos, eu não entendo o que é. Se é 2 minutos ou é 2 moedas o preço. Ah não, tem vários ônibus na verdade. İstanbul Boğazı'nın tarihi ve doğa güzelliği eşliğinde bir Dá pra fazer passagem de barco, olha. Ou não, é um restaurante. Eles fazem. Mas dá pra fazer passeio de barco, não passagem. Olha, debaixo da ponte tem um monte de restaurante, mas às vezes eu sigo pescando. Olha as linhas de peixe, não dá pra ver não. Tá vendo as linhas de peixe? Parecendo casa de aranha. O povo andava pescando na ponte. Não tem como atravessar de um lado pro outro da ponte. Eu percebi que é subterrâneo. Não atravessar a ponte em si, atravessar de um lado pro outro da rua, né? Quem quiser usar o banheiro, sempre tem. Custa 1 lira, que é mais ou menos 10 centavos. Ou até menos de 10 centavos. De euro, né? No caso. Gente, eu acho que eu já tinha vindo aqui antes. Que tinha uma placa dizendo que não podia entrar porque tava cheio. Quer dizer, tinha um horário certo. Olha, tá vazio. Só tem que tirar o sapato pra entrar. Gente, tem que tirar o sapato realmente. Eu percebi que não é a mesma mesquita que eu visitei ontem. Ela é totalmente igual por dentro, muito por dentro assim, do exterior. E eu achei que era o mesmo, não é o mesmo. Eu fiquei confuso por um tempo. Tô em outra parte da cidade, não tem como ter sido a mesma. Agora é hora de atravessar a cidade, atravessar a ponte de novo, né? Porque eu atravessei de ônibus. Olha, vou mostrar os peixes que eles pegam.
Quando alguns barcos passam, eles tiram os anzóis, mas geralmente eles deixam. Não sei como não pega no anzol ou no barco. Prontinho, atravessei a ponte, cheguei do outro lado, claro. Se eu atravessei, cheguei do outro lado. Agora estou na parte mais antiga da cidade, onde seria meu hotel do Airbnb que eu iria ficar, né? Mas na verdade deu BO. Então eu acabei ficando no outro lado da cidade, que é até melhor. Esse lado da cidade é um pouco mais antigo do que o outro, mais histórico, na verdade. Não vou falar que é antigo, senão alguém vai falar, ah, é antigo. Gente, cansei dessa subida para chegar, para ver uma torre. Uma simples torre, mas eu vou chegar lá. Eu vou colocando os lugares no Google e o lugar que estiver mais perto eu vou e visito, né? É assim que eu faço. Olha o que era a torre. Não dá pra tirar foto nenhuma aqui por causa do sol. Então vai ser isso mesmo. E é isso. Vamos pro próximo. Eu tava indo ver a torre e embaixo tem 3 tipos de tickets. Quando eu cheguei em cima só tinha um, que era 650, dava 20 euros só pra subir na torre. Eu falei, não, obrigado, desci de vez. Tobogã. Olha que posição boa pra tirar foto da torre. E nem tinha percebido. Quando eu olhei pra trás eu falei, olha, perfeito. Subi de novo no ponto mais alto. Ó, o último pra tirar foto. O sol hoje tá perfeito. Luz natural que fala. Olha o metrô. Ah, o metrô. E depois vou tirar ali com a vista da cidade. Gente, a impressão minha, olha, é um gato de verdade. Ou não. Sei lá. Cheguei na avenida principal que eu tava passando no primeiro dia que eu cheguei aqui. Na verdade, então, essa rua é do primeiro hotel. Que não deu certo. Olha, essa igreja é católica, parece. Olha, uma igreja católica dentro de um país muçulmano. Aqui deve estar explicando a história da igreja, né? Mas preciso ir no banheiro. Ah, tem uma santa ali. Isso é um papa? Comprei o milho dessa vez cozido, mas não tá tão doce assim não. Bom, cheguei nessa praça aqui, é bem central, mas tem outra rua ali, que é tipo essa mesma avenida que eu vim, também grande, quiser passear, andar pela avenida, também tem outra desse mesmo lado, mas vou mostrar a pracinha. Eu andei tanto que eu vim parar num lugar que é mais residencial. Eu acho que andei demais, realmente. Mas tem um centrinho logo ali à frente. Mas pra voltar pra casa eu não vou conseguir voltar andando, vou voltar em transporte público. Na verdade eu nem quero voltar andando, né? Porque eu vou ficar muito cansado. Esse café é da Colômbia, já comprei ele. Porque eu não tive ideia de comprar isso antes. Poderia, né? Andei. Ai, esse é o último centrinho que eu vou visitar. Última praça. Gente, eu não falo nada nos vídeos porque eu faço vídeos pra mim mesmo, né? E eu mesmo assisto depois. Mas não consigo mais andar. Já cansei. Já é 4 horas da tarde. E o máximo de mim foi esse. O sol se põe a 5 e pouco, né? Ainda falta mais de 1 hora. Olha, essa estação é muito grande. Só para chegar dentro eu já andei uns 10 minutos, então não sei se valia a pena ter vindo de metrô, porque era muito demorado, né? Mas eu acho que eu vou ir mais longe. Não vou na estação que eu iria.
Bom, peguei o metrô pra chegar num lugar que na verdade não é o centro, não tem uma praça, não tem lugar pra tirar foto, já tá escurecendo. Eu já tô me cansando e vou procurar um lugar pra cortar o cabelo agora. Que era meu plano, né? Cortar o cabelo e comprar um sapato. Então vou procurar por aqui mesmo. Decidi pegar o trem de volta pro meu hotel porque vou procurar um lugar pra cortar o cabelo lá. E realmente, minhas pernas não aguentam mais, então não vou andar mais. Vou comprar o cartão aqui porque pra entrar no banheiro é mais fácil com o cartão, né, do que com dinheiro. Decidi ir pro hotel primeiro pra descansar um pouquinho e sair pra comprar o sapato, um casaco e cortar o cabelo. Porque eu não tenho mais sapato, meu sapato tá muito velho. Eu poderia parar aqui e comprar logo, né? Porque tem muito lugar pra comprar. Mas eu tô muito cansado, não tô com cabeça para procurar. Às vezes o que a gente quer é somente um frango frito e comer no hotel. Uma comidinha, um YouTube e dormir no hotel. Ai, esqueci de terminar o vídeo de ontem. Mas depois que eu comi o KFC, né? Fui dormir, não tinha mais o que fazer. Morri de cansado. Mas vejo vocês amanhã no vídeo, na semana que vem, no vídeo de terceiro dia aqui em Istambul. Provavelmente eu vou pro lado asiático do país.